Olá, boa tarde, porque hoje é dia 31 de julho de 2021. Bom dia ou boa noite. De repente você vai topar com esse vídeo em qualquer momento na internet, que não seja neste exato momento ou no dia que eu fiz esta gravação. Quero já pedir de imediato, como a maioria dos YouTubers fazem, né? Assine no seu like aí, né? Dê um like nesse vídeo. Também, por favor, não deixe de se inscrever, porque o trabalho da gente é avaliado por meio dessas atitudes, né? Não é uma escola. Então, não estamos recebendo nota de 0 a 10 para fazer esse vídeo. E quero fazer menções, né, sobre este mês que está acabando, né? Lá vai o sétimo mês de 2021. Ainda estamos imersos nesta pandemia. E também estamos imersos num mês olímpico, né? Então nós estamos aí vivendo coisas dentro de um processo ainda que ninguém sabe como vai terminar, só sabe que nem sabe direito como começou, né? Existem aí um monte de teorias, um monte de questionamentos sobre de como tudo isso aconteceu, né? Mas eu sempre imagino, né? E eu acho que as outras pessoas, os grandes estudiosos, estão apontando, né? Como que é esse movimento todo é um movimento do nosso sistema, como o sistema capitalista ele vive de crises. Se não foi uma crise tecnológica ou algum conflito bélico, hoje tem um conflito viral, né? Pessoalmente, um mês bastante decisivo. Finalmente comecei um trabalho novo, isso é logicamente importantíssimo, né? Porque tenho minha carreira, né, carreira acadêmica, depois eu comecei minha carreira artística. E para eu ter, né, essa carreira artística um pouco mais consolidada, logicamente, eu preciso ter os meus recursos. E esses recursos vão me ajudar a fazer alguma coisa mínima. E depois eu vou ter que fazer alguma coisa profissional. Aí tem a minha equipe, tem alguém aqui escondido atrás das câmeras, e aí alguém que está operando a luz, alguém que está operando a câmera, alguém que estará me apontando algum texto. Por enquanto eu estou fazendo all by myself, né? Bem caseiro mesmo, como aconteceu, né, lá no início do ano passado. Já deve estar chegando aí a um ano de vídeo, né, e um ano de vídeos muito produtivos. E comecei e de repente chegamos aí a notícia que vinha uma nevasca, né, uma coisa assim que iria abaixar a temperatura. E eu, por outro lado, estou também trabalhando numa área muito sensível, que são com promoção social relacionada a essa população de rua. E de repente eu estou trabalhando com toda a equipe da Defesa Civil de Mogi Guaçu, a Secretaria de Promoção Social, todas as ONGs que prestam serviços de albergues em Mogi Guaçu, a polícia militar, polícia municipal.
E também temos muitas pessoas que são voluntárias, são pessoas que já têm um trabalho nessa área social e que sabem conversar com essas pessoas. Eu lembro muito bem que quando eu era criança, justamente na estrada que cruza o bairro onde eu moro, era uma estrada de chão batido e tinha uma igrejinha. E essa igrejinha ela ficava num barranco e quando você entrava, você via um monte de santos, um monte de velas acesa. E também você podia ver lá um pedaço de pano, um cobertor jogado ali, porque algum andarilho passou e pernoitou lá, né? Ou passou mais alguns dias. Então, essa questão de população de rua, pelo que eu conheço, em Mogi Guaçu, sempre existiu. Só que a gente dava o nome de andante. Hoje é o contrário. Você vai olhando as praças da cidade, você vai encontrar esse público. Eu sozinho ou em bandos. E aí o que acontece? Chega nesse momento de frio, aí o risco é a pessoa não ter uma proteção, não ter a temperatura do corpo controlada com cobertores, né? Edredons, né? Quem mora numa casa e tem uma vida considerada normal já correria pegar um monte de blusa, encher o pé de meia e esperar o frio na cama com um monte de cobertor. E, em geral, essas pessoas que moram na rua não têm essa cama fofinha que você tem, né? Não tem a proteção de quatro paredes e mais um teto te cobrindo. E aí, o que acontecerá? Pode ter problemas de hipotermia, né? Quer dizer, vai perdendo aí a calor do corpo e aí coração não vai aguentar. E também temos uma pandemia aí que vai também agravar. Então eu comecei a fazer esse período, né? Desde acho que foi quarta-feira. Desde quarta-feira eu tô junto com essa grande equipe, eu acho que nunca foi feito um trabalho tão intenso com relação a essas pessoas, né? É aquela questão, a questão das mudanças climáticas. Então, pelo jeito, nós podemos também viver o oposto, que é um verão com muita chuva ou muito quente. Então, estamos diante de uma outra questão que não é a pandemia, mas é um problema que vai acompanhar a humanidade por séculos. E também eu vou ler aqui para vocês um texto que eu fiz, né, sobre esse momento de trabalho no campo. Deixa eu pegar aqui. Eu fiz essa publicação, tá lá o texto também lá no meu Facebook, né? Bem, a meteorologia anunciou nos últimos dias a chegada de uma onda de frio incomum para o nosso país. Talvez para alguns chegarão finalmente muitos bons dias para ler um livro, parafraseando o grande poeta. Contudo, isso não será tão poético para aqueles nossos irmãos e irmãs que vivem em situação de rua em nossa Mogi Guaçu. Mas tudo em excesso pode matar, inclusive o frio intenso. Por outro lado, faz poucos dias que me juntei a uma equipe da promoção social criada especialmente para tratar desta população de rua.
Digo isso, pois sou também um homem das letras, um humanista com muito orgulho, um cidadão e também empático. Com este último termo, quero dizer que acredito que tenho a capacidade de me ver na situação do outro. A meu ver, quem consegue isso com muita profundidade é aquele sujeito que também é capaz de ser humilde. De alguma forma, entramos numa situação de guerra contra algo já muito divulgado e que já ganhou alguns descrentes. Eu falo do tal global warming, ou seja, o aquecimento global. Tudo isso simultaneamente com a pandemia de coronavírus. Ambos os efeitos são de uma forma uma resposta da natureza cansada de ser agredida pelo nosso estilo caótico de vida. Muita emissão de gases, produtos químicos que o planeta não sabe como eliminá-lo, queimada em todos os lugares, etc. As equipes abordam cada indivíduo que esteja andando, tremendo, sujo e enrolado num velho cobertor, ou em grupos debaixo das marquises das nossas magazines, o outro prédio em geral. Eu, que sou enquadrado como um ser humano padrão e tive o privilégio de sentar nos melhores bancos escolares deste país, e preto, vejo que chegou a hora de saber desenvolver um trabalho junto às mais aos que mais precisam neste momento. Aí vem aqueles conteúdos que estudei na minha vida escolar sobre a mitologia do Narciso, que conta que ele foi alguém que ficou entorpecido por ele mesmo ao ver a sua imagem refletida nas águas de um lago. E se ele nascesse aqui, poderia ter visto seu belo rosto no nosso rio Mojiguaçu. E que daí vem a palavra narcótico, e que as pessoas que utilizam tanto drogas lícitas e ilícitas ficam entorpecidas, sem ter necessidade de olhar para um lago. Ainda que, para o senso, essas pessoas não existem. Mas não adianta querer pensar muito, pois tem-se a realidade nua e crua, em que eu, como profissional, terei que dialogar e convencer o outro que o melhor para a vida dele neste momento é aceitar a nossa mão estendida e venha se abrigar no local preparado para ele. Então é isso. Você vê que a realidade dessas pessoas não é uma realidade gostosa. Nós temos aí esses desafios, e também uma das coisas que eu infelizmente não estou podendo fazer é acompanhar as Olimpíadas. É um evento maravilhoso, principalmente porque eu gosto de mitologia grega, mas tenho algumas desculpas. Mas eu fico muito orgulhoso de ver muitas mulheres brasileiras, mulheres pretas, né, dando show, mostrando capacidade, mostrando que a mulherada, ela tem poder sim, e que elas estão aí para trabalhar junto, né, compartilhar as coisas e não serem submissas a padrões, né, religiosos, padrões machistas que querem colocá-la num nível inferior. Então é maravilhoso, maravilhoso, né? E este mês também, né, foi que é uma data importante para a mulher preta, porque ela teve um dia, né, deste mês, deixa eu ver aqui qual foi o dia, que comemorou-se, né, o Dia da Mulher Preta, latino-americana, né? Então, deixa eu ver se aqui, porque eu também coloquei muitas coisas aqui, né? É o Dia Internacional da Mulher Negra, Latino-Americana e Caribenha, né? Então, isso
me faz lembrar de que aquela questão de você estudar alguma coisa sobre você, no caso eu que sou uma pessoa preta, é de suma importância, mesmo eu não tendo tido nenhum momento da minha vida uma pretensão de ter me formado ou ter pegado um objeto de estudo na universidade que fosse relacionado à questão da negritude. E aí um dos livros que eu li foi Casa Grande Senzala. E esse livro coloca bem isso, né? Como que muitas questões que nós vivemos, eles são questões derivadas do escravismo que imperou no Brasil por vários séculos. Nós tivemos mais período, um tempo maior de escravismo do que um período de democracia e liberdade, desde que o Brasil ele foi, entre aspas, descoberto. E ele diz que dentro da questão vem a estrutura de uma casa grande. Você vai olhar, tem o senhor ele é o poderoso, ele tem o dinheiro, ele tem os meios de produção, ele tem o escravo, ele estupra a mulher preta. E quando ele precisa mostrar para a sociedade que ele era um homem cristão, que ele era um homem de bem, altruísta, e ele precisava casar não com uma mulher preta, mas sim com uma mulher branca. Então, se uma cidadezinha, imagine Mogi Guaçu há 300 anos atrás, se a maioria da população fosse preta e não tivesse muita mulher branca disponível, um senhor daqui poderia pedir para alguém arrumar uma mulher preta, por exemplo, branca, lá em São Paulo. Arrumava lá os papéis, né? Negociava esse casamento com a família, talvez, e essa mulher viria para Mogi Guaçu. Só que aí, aqui em Mogi Guaçu, né, essa mulher branca, ela teria só o papel decorativo. Ela era para ser só assim, aquela que ficaria sem trabalhar, mas ela também, por outro lado, seria uma mulher, vamos dizer assim, mal amada, porque na verdade o senhor não se satisfaz com ela em nenhum momento, mas sim com a negra lá da favela não, da senzala. E também ele comenta que a mulher preta era a dona da casa. Então, essa questão de ter uma pessoa trabalhando para as mulheres brancas hoje não vem do nada, já vem desde este momento da escravidão. Aí, essa mulher preta ficava responsável para fazer as compras, ela que fazia a faxina, se fosse ter uma festa, por exemplo. Ela receberia as ordens do que seria feito e aí ela correria atrás de quem faria cada serviço para que aquela festa fosse feita. Então a empregada doméstica tem essa raiz aí. E muitas mulheres pretas é que comandam hoje muitos negócios, muitas mulheres pretas são empreendedoras. Em geral, elas que sustentam a família, elas que se preocupam com a escola do filho, elas estão preocupadas se o filho vai para o médico ou não vai, né? Então, aí eu vejo, né, toda essa questão dos meus estudos, explicando quem eu sou e explicando quem são as pessoas que mandam nesse país. Você pode ver quem manda, os homens brancos, que geralmente eles não casam com mulheres pretas nesse país, eles casam com mulheres brancas. Então isso reflete todo um processo cultural escravagista que ficou. Então nós vamos precisar ainda de muitos e muitos anos para que uma mudança estrutural, uma mudança de consciência e de mentalidades, ela aconteça no Brasil
e que a gente possa ter uma sociedade mais justa, mais moderna, e moderna em todo sentido, inclusive na questão tecnológica, porque se a gente está sempre com os pensamentos antigos, eu não sei se isso ajudaria muito fazer com que esse país seja um país competitivo nos setores mais importantes. Antigamente era informática, que era um setor competitivo. Hoje, já viu que nós vimos que com a questão da saúde, você ter esses investimentos no, na questão de vacinas e outras questões relacionadas à saúde, também são setores promissores na economia mundial. Hoje, né, dia 31, às 20 horas, eu estarei fazendo a minha próxima live, e chama Sarau e o Autoconhecimento. Então vou estar lá com Michel Iacchini como convidado, Sandra Kusunoki, Rose Silva e mais o pessoal da bancada, né, que sou eu, o Paulo Silva e o Reinaldo Carvalho. Então é no meu canal do Facebook, ele chama Calber Pin, Calberpin, Calberpin. Um bom abraço, clique, inscreva-se e até o próximo vídeo. Tchau!